Assim não vai, de Jaques Flores. Não sei porque, embora bem reflita, fico doente em ti enxergando gorda. Quisera-te Francina e pequenita, e cada vez te vejo mais balorda. Se não afinas, jacaré te morda, adeus casório, ficarás bonita, a inchar a custa de feijão e a sorda, e eu, seco, cumprirei minha desdita. Pois assim como vais ficando, Nédia, se eu me casar contigo, o amor desboca, e ao passarmos os dois, dá-se a tragédia. O mundo que o grotesco não refuga, certo dirá, espie este minhoca, de braço dado com uma tartaruga. www.poeteiro.com